Chaves, a casinha do Chaves. Vamos começar a aula. Espero que tenham estudado muito, hã? Ah, por isso que eu gosto do senhor. É tão otimista. Apesar de você não ter estudado, eu posso garantir que tem gente que estudou. Por exemplo... Bom, mas eu garanto que... Vamos começar a aula agora. Professor, o senhor não perguntou se eu estudei. Ah, poxa, pelo menos um. O que estudou, Godinez? Nada. Vamos ver se pelo menos se lembram de algo que estudamos na outra aula de geografia. Bobis? Presente, querido professor. Você se lembra dos nomes dos cinco continentes? Não, professor, eu lembro muito bem das caras, mas os nomes eu sempre... Sente-se, nhonho. Presente, querido professor. Você se lembra dos cinco continentes? Ah, sim. E tenho ótimas lembranças deles. Quero saber se você se lembra dos nomes. Continua no próximo episódio.